Hoje em dia a gente fica conectado quase que o tempo todo com o celular, né? Mas na hora de dirigir, o foco tem que ser 100% no trânsito, tá? É fato que os serviços de conectividade entre o carro e o motorista estão cada vez mais comuns. No caso, se você tem um Android como este celular aqui, o serviço indicado é o Android Auto. E hoje eu vou te ensinar como é que se usa. Você vai ter boa parte das informações aqui do seu celular projetadas na tela do carro, mas algumas vão ser adaptadas justamente para você não perder a sua atenção no trânsito. Agora, outras informações vão ser limitadas mesmo, tá? Primeiro você precisa baixar o aplicativo no seu celular. Bom, para iniciar o sistema é bem simples. Basta conectar o seu celular ao carro pelo cabo USB e pronto. Ele já está espelhado aqui na tela. Em alguns celulares mais modernos, o Android Auto roda só de você conectar o celular por Bluetooth, tá? É mais prático ainda. Essa é a tela principal. É aqui que você vai ter acesso aos principais recursos de informações que tem no seu celular, espelhados aqui. Por exemplo, você pode acessar o seu aplicativo de música. Ou você pode fazer a ligação para alguém, acessando a agenda de telefone. Ou simplesmente usar o recurso de navegação para você chegar em casa. Falando em música e GPS, o Android Auto agora tem essa barrinha aqui embaixo que dá acesso rápido a algumas funções. Ou seja, se você estiver com o GPS rodando na tela e quiser, por exemplo, trocar de música, não precisa sair de uma função e entrar na outra. É só clicar aqui. O assistente por voz do Google é um capítulo à parte. Você pode acionar só apertando este botão e dando comando de voz. Por exemplo, OK Google, Avenida Paulista. OK, redirecionando para o Waze. Viu só? Basta dar um comando de voz e você não precisa nem tirar a mão do volante para conseguir chegar no destino desejado. Tá, mas e se eu receber uma mensagem? Bom, com o Android Auto acaba aquela ansiedade para saber qual é a mensagem. Você não precisa pegar o celular, o que é proibido pelas leis de trânsito, hein? Quando chega uma mensagem, aparece esta notificação. Você pode ler o começo da mensagem ou clicar nesse outro botão para que o sistema leia o texto para você. Olha só. Prático, né? Agora que você já sabe como usar o seu Android Auto, é só você deixar ele configurado no seu carro e focar na segurança do trânsito. Tchau!